Fala galera, Vander na área. Estamos aqui com a J6 e a MT-03. Fazer um motovlogs agora. Vai acompanhando, beleza? A gente vai pegar essa rua aqui, mano. Vai estralar o chicote, hein? Esse motorzão tá bravo, não tá? Tá bravo, tá nervoso. Olha lá, ó. Vamos acompanhando você aí, mano. Aí, a brava. A brava! TJ6, irmão. MT-03. Tamo no naipe, velho. Daquele jeito, hein? É monstra, velho. Olha o barulho dela. Olha o barulhão dela. Cê é louco. Que bagulho monstro. Olha o barulho dela, meu irmão. Ei, caralho. Bora mais um vídeo aí, galera. Se inscreva, compartilha. Vamos que vamos. Daquele jeito. A motona tá mil graus, velho. Na potência do bagulho, mano. Que bagulho monstro, velho. Olha o motor. Parece um avião. Aviãozão. Daquele jeito, hein, mano. Olha lá, ó. Escapamento esportivo. Aí galera, estamos de volta, Vander Maromba, Motovlogs, TJ6, MT-03, estralando no YouTube, trazendo conteúdo pra galera aí, entendeu? Aí ó, motona, tá brava. Aí mano, gostou do ronco? Ah, nervosa, hein? Deixa eu ver. Eu peso 30 kg, moiado. Hã? Peso 30 kg, moiado. Se eu puxar, eu voo junto com ela. Eu vi você puxando ali, você quase voou da moto, velho? Aí galera, esse Jotona aí, a MT ali, ó. A gente tá progredindo, mano. Tamo regaçando na rua. Escapamento monstro. Aí. E a MT aqui, ó. Duas motos que eu conquistei esse ano. E, mano, o bagulho pra mim foi novidade, velho. De estar gravando vídeo pra internet. De estar sendo motivado pela galera que está se inscrevendo no canal e compartilhando. Olha o design daquela moto. É inacreditável, mano. Por isso que eu vim aí pra agradecer, velho. Vim pra agradecer. Deixar a galera aí se inscrever no canal, que a gente tá fazendo motovlogs. Tá ligado? E a gente vai arrepiar o negócio aqui, mano. Estamos mudando já o conteúdo. Vamos estourar. Regaçar. É isso aí galera, se inscreva no canal, compartilha, beleza? Só vim abrir esse vídeo pra mostrar as mesmas motos, como que tá o design dela. Aí. E é duas motos grandes mesmo, que ela é 600, essa daqui é MT-03, que é 300, entendeu? Aí ó, tamo junto galera.